E o Vini Júnior, que é o nosso real e verdadeiro ídolo, bombando na segunda Champions. Gente, vocês sabiam que em 2010 perguntaram para o Neymar se ele já tinha sofrido preconceito? Ele falou nunca, nem dentro nem fora de campo, vírgula, até porque eu não sou preto. Mas depois ele disse que era. Porque provavelmente deve ter sido interessante para ele. Quando você vê o Vini tomando porrada, não deve ser fácil escutar aquelas pessoas falando aqueles absurdos. E ele segura a onda, entra em campo com dignidade, talento, disciplina, arrebenta, mostra o que é a união de uma disciplina com um talento, porque uma coisa separada da outra não adianta nada. Ele é o nosso grande ídolo. Ídolo, até babei aqui, mastiguei a palavra, a articulação. Porque ele levanta uma bandeira gigantesca que representa o nosso Brasil. Ele está lutando por nós e por todos os nossos irmãos nesse globo. Além de ser um baita atleta e fazer a gente muito feliz como brasileiro. Isso é um ídolo. Mussum do Taekwondo. Maravilhoso, ralando, mostrando o que é disciplina com talento. Esses são os nossos ídolos, os nossos atletas. Então, são essas as coisas que eu vim falar aqui, começando o dia e a semana para vocês. Essas três coisas: a poesia, o meu filho bombando e os nossos verdadeiros atletas, os nossos ídolos. Bom dia para vocês e hoje tem mais festival. Qual? Wow.